Bem, no último episódio vocês deixaram bem claro que queriam a segunda parte. Então beleza, tá aqui a segunda parte. Não se esqueça de deixar o like, comentar hardcore. E é isso, fique com esse episódio. Eu sabia que ele ia acordar se dormir oco. Mano, ele pode ser minha maior desgraça aqui, tá? É por isso que eu não gosto do Rei Geleia. Vamos pro outro lado, vai. Vem, rei. Dá TP. Ó, um, dois, aí normalmente dá o terceiro pulo. Nossa, mano, eu não gosto do Rei Geleia. Tem que ficar aqui, porque aqui ele não alcança. Ó, tá vendo? Ele não alcança. Mas mesmo assim ele dá TP. Bom, como eu já enfrentei ele em um episódio anterior, tecnicamente eu já enfrentei ele em vídeo. Não vai ser muito difícil, não. Eu não vou ficar... Ai, eu não vou cortar essa parte do vídeo, não. É bem rapidinho. É mais fácil eu cortar pra parte em que ele morre. Aí sim é mais fácil. Ô, tem muita geleia ali embaixo, tá atrapalhando acertar ele. Deixa ele pro canto mais privado, aí depois eu trago ele pra cá, ó. Porque no meio da muvuca tá muito ruim acertar ele. Tem muita slime pulando. Boa. Parou de cair do céu, mas ainda tem um geleião aqui pra acabar. Vai, Veneno de Arma, me ajuda. Cara, a enfermeira é muito da hora. A enfermeira é incrível. Ela cura todos os NPCs, é o suporte dos NPCs. Mas me curar, jogar injeção em mim, não quer. Tem que pagar. Eu sou diferente, mano? Só porque eu sou uma árvore de Natal? Tem preconceito? Nossa, tá muito rápido. Ai, vai dar TP, bora, dá TP. Sabia. Conheço, mano. Eu jogo esse jogo aqui há o quê? Há 2 anos já. Quase 2000 horas de jogo. Achei que ele tinha sumido. Deixa eu tirar o minimapa que tá atrapalhando. Nossa, achei que ele ia dar TP aqui. Boa, mano. Acabei. Nossa, tava com medo desse cara. Papo reto. Me dá a montaria, por favor. Da última vez você não me deu. E nem agora. Ah, cara. Eu peguei uma picareta de doce, mano. É a mesma coisa. Se pá, não. Não é porque aqui é 59% e aqui é 55%. Mas calma aí. Vou fazer o teste. Não, de platina ainda mais rápido. É a mesma coisa, mano, velocidade, na verdade. Ó. Não, um pouquinho lento, é um pouquinho mais lento. É porque tem picareta que ele tem o mesmo dano, a mesma porcentagem de quebra. Porém, ele não é tão boa assim. Ele diz que a força de picareta é X, porém a velocidade é menor. E eu consegui o chapéu do ambulante. Eu posso ir lá na Shimmer. Que, por sinal, é uma das coisas que já era pra eu ter feito. Porque é hardcore, mano. Eu tenho que ficar o mais forte possível. Eu tenho que ficar o mais tanque. E eu consegui mais uma do Rei Geleia. E vou vender. Vai ser com a zoologista porque ela tá num ambiente, tipo, que ela gosta. Não, esse aqui... É, esse aqui tanto faz, mano. Pra vender também. Bem... O objetivo é construir a casa, né? Passou 26 minutos e ainda não construí uma parte da casa. O problema é que já vai spawnar arpia aqui, porque não tem mais chuva de slime. Calma aí, eu tenho uma opção que eu posso fazer. Elas não tem como me acertar se tiver uma barreira. Eu acho, né? Deixa eu calcular mais ou menos a distância. Nossa, tá ficando muito pra baixo essa ponta aqui. Não tô gostando, não tá igual, tá ligado? Toque vai reinar nessa ilha. Cara, é muito da hora fazer isso aqui. Deixa eu ver o quanto que eu... Ah, aqui tá ótimo. Ai, meu Deus. Eu tô com medo de tomar dano de queda, mano. Nega o dano de queda. Eu vou até comprovar isso agora, ó. Tá vendo? Nega dano de queda. Não precisa estar com medo de tomar dano de queda. Mas o problema é que demora muito pra cair. Essa é minha desculpa, tá ligado? Não é porque eu tava com medo, não. E por sinal, fiz a mesma coisa da última vez. Eu era pequenininho, tipo um Plutãozinho. Até você vindo do nada e me dar sua mão. Deixa eu ver como é que tá comparado a outra ponta. É complicado. A outra ponta tava mais pra baixo. Eu vou ter que dar uma ajeitada. Vou dar uma dica pra vocês. Eu tô fazendo a ilha de forma errada. Eu tô tendo muito mais trabalho do que o normal. Porque é só fazer isso aqui, gente. Vocês querem fazer a ilha no céu? Façam um molde, aí depois vocês vão arredondando, assim, meio que adicionando nas pontas. Porque senão eu vou ter muito trabalho aqui e eu não vou saber desenhar direito a ilha. Aí quando eu ver, eu não vou gostar do resultado. Ó, tá vendo? Eu já dei um formato melhor. Ó, aqui é o centro. Essa é a questão. Já não é mais aqui nessa corda. Aqui é o centro. Só que eu quero que o centro fique... Fica aqui. É isso, mano. Eu vou dar uma alongada, então. Ó, tá vendo que eu aumentei aqui a espessura do negócio? Então tá suave já. Aí tem essa parte aqui. Vem essa parte aqui que sobe. Tem essa aqui. Ó, é pra ele terminar mais ou menos nessa parte aqui. Então acho que eu consigo... Deixa eu ver. Calma, eu não posso subir muito por causa das arpias. Eu tava me preocupando com o meio da ilha, mas agora que eu lembrei, o meio da ilha é onde tá a corda. Deixa eu dar uma quebrada aqui de blocos. Pronto. É aqui. Bem, no meu último vídeo, na parte da timelapse, eu tomei Content ID. E quando você toma esse Content ID, ele não diminui a divulgação do vídeo, porém, eu não ganho dinheiro, tá ligado? Foi na parte da timelapse. É por isso que a música, ela tá completamente esquisita e completamente desincronizada. Aí você me pergunta, ok, por que você utilizou uma música que tem copyright? A questão é que no vídeo em si, ele dizia que não tinha copyright, contanto que eu desse os direitos à pessoa. E eu botei os direitos na descrição. Eu achei muito paia isso, mano. Agora eu tô recebendo pelo vídeo.
vídeo, só que eu acho que eu não recebi pelas primeiras, os primeiros momentos. E é ruim quando você não recebe, porque o vídeo ele foi muito bem. Ó, tem um, dois, três aqui, tem três picos aqui. É pra ter mais um pouquinho maior, e aqui é pra ter mais outro. Porque esse aqui é pra, entre aspas, ser o pico do meio, né? Eu vou ter que dar uma alongada aqui e centralizar esse pico mais ou menos aqui. Aí pronto, tecnicamente a parte de baixo da ilha tá feita. Aí o que eu vou ter que fazer é meio que uma barriguinha aqui no meio de pedra, e depois vou ter que fazer a barriguinha de terra, mas pra isso eu tenho que coletar as terras. Mas aí terra é o menor dos problemas. Terra eu nem preciso gravar eu coletando terra, porque basta só eu coletar e mostrar o buraco pra vocês. Não, pera. Mano, cada vídeo cada vídeo meu é uma frase pior, cara. Mano, o arredondamento da ilha é muito chato. Eu sei que eu posso utilizar a plataforma, mas eu não quero ter que ficar quebrando mais bloco. Já baixa esses blocos aqui que eu tô tendo que quebrar. Tá, eu fiz esses picos. Tem esse pico central, aí tem esses dois aqui. O próximo pico eu tenho que fazer mais três pequenos. Aí eu tenho que fazer meio que um largo aqui. E é isso, mano. Meio que fica, entre aspas, igual. A ideia não é ficar igual, mas é pra ficar proporcional à quantidade de picos. Aí, quem quiser entender como é que funciona a construção do terrário, entender uma lógica por trás, essa dica que eu vou dar agora é pra você que sabe desenhar. Caso você não saiba desenhar, tudo bem, não tem problema. Eu vou fazer um vídeo sobre construção ainda. Isso aí é um vídeo futuro. Mas pra você que sabe desenhar, pensa que isso aqui é um desenho, tá ligado? Você tá literal desenhando. Só que desenhando em pixel art. Ah, mas eu não manjo de pixel art. Ou então, eu manjo de pixel art, mas eu não sei desenhar. Que bom que você manja de pixel art. Facilita muito mais do que quem sabe desenhar. Quem sabe desenhar pode utilizar a lógica do desenho por trás de uma construção aqui. Agora, quem sabe fazer pixel art vai ter um domínio muito melhor. Porque as construções aqui no Terraria meio que são em pixels. Então, isso facilita. A minha dica pra quem quer saber construir aqui no Terraria é: pensa que isso aqui é um desenho. Agora, se você é aquela pessoa que faz aquele desenho de palitinho, não se preocupa que eu vou fazer um vídeo detalhado sobre construção. Aguardem pelo vídeo da pesca, porque vocês vão entender mais ou menos como é que vai funcionar a dinâmica dos meus vídeos de dica. Eu já vou adiantando pra vocês. Tá muito bom aquele vídeo. Só que eu tenho um pouquinho de medo de vocês não gostarem. Eu tô rezando que vocês gostem. Ok, a ilha tá pronta. Só tem que colocar essas pedras. Eu tenho que fazer aqui essa parte de cima, né? Obviamente. Que é a parte onde vai ficar meio que... Vai ter uma barriguinha aqui por cima, aqui na terra. Justamente pra lembrar o formato de uma ilha. Porque isso aqui vai ser um contorno, vai ser contornado por terra. Tá. Eu tô na altura aqui que tá me dando um pouquinho de medo. Não vou ficar tão alto assim, não. Vou tomar um pouquinho mais de cuidado. Por exemplo, eu pisei aqui e não spawnou a arpia. Então tá de boa. Ainda tá de boa. Mas eu tenho certeza que se eu subir mais dois blocos, vai começar a spawnar a arpia. Eu quero evitar. Só antes, deixa... vai vir até aqui mais ou menos. Aí eu puxo. Ó, essa altura aqui, por exemplo, onde eu já tô, eu acho que já spawna. É, aqui ainda não spawna, tá ligado? Mas se eu der um pulinho, vai. Vai acontecer. Naturalmente. Ok, essa aqui é a ilha de pedra. Ó, vocês podem ver, tem uma pedrona aqui. É uma pedra flutuante. Eu odeio o minimapa do Terraria por uma coisa. Tem umas construções que fica meio esquisita. Olha isso. Mas aqui, deixa eu pegar a régua, porque eu quero calcular quanto de distância tem isso aqui, ó. 19 blocos. Vamos ver se eu calculei direito. Se eu tiver calculado direito, essa parte aqui, até a ponta final, meio que vai ficar igual ao outro lado. Senão, eu vou ter que dar uma expandida, uma modificada em um dos lados. E isso vai ser um pouquinho chato. Ó, 16 blocos. Esse aqui já tem 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 16. Ó, 16 blocos, já foi mais um. Aí deixa eu ver o último. Aqui ó, o total é 15 blocos, contando com 12 aqui. 15 blocos e 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nossa, cara! Por dois bloquinhos, mano. Ah, dois bloquinhos? Acho que eu vou expandir o outro lado. Mas eu fui muito bem, mano. Eu fui muito bem. Eu medi muito direitinho isso aqui. Nossa, mano, que percepção boa. Caraca, eu fiquei feliz. Eu praticamente nem precisei da régua. Tá, deixa eu ver quantos blocos. Aqui ó, são dois. Aí eu faço a pontinha. Ah, pronto. A quantidade de picos tá meio que igual. A altura perceptivamente não tá. Mas meio que quem se importa com a altura, tá ligado? O que importa é que esteja bonito e feio não tá. Agora a próxima parte é meio que construir a casa. E pra construir essa casa, eu vou ter que deixar ela meio que incompleta, porque eu não tenho todos os blocos que precisa. Mais uma das coisas que eu vou precisar tá aqui, ó. Viga de madeira. Precisa de um monte. Porque como é uma casa suspensa no ar, entre aspas, né? Uma casa meio que amarrada, eu quero dar a sensação de estar suspensa. Eu também tenho que fazer cerca. Nisso eu vou vir aqui nessa craft e fazer bastante cerca.
Eu vou utilizar corda também e eu vou utilizar algumas plataformas. Eu quero utilizar madeira de mogno, só que colorida. Vou pintar ela de madeira, de cor de madeira. E por último, eu vou levar a crafting table, porque eu não sou besta, né, mano? Ó, tem mais cerca aqui. E deixa eu ver que material posso fazer uma crafting table. Nem precisa, já tenho. Eu vou levar quadro também. Ah, quadro eu coloco depois. Ou melhor, eu vou adiantar o conteúdo de construção aqui pra vocês. Eu vou dar uma ideia do que vocês podem fazer pra entender mais ou menos como vai ser a construção de vocês. Pra qualquer coisa que você vá fazer aqui no Terraria e queira que fique bonito, você primeiro monta um molde. Meu molde vai ser mais ou menos esse aqui. Esse é o centro da casa. Como esse é o centro da casa e eu quero a casa ímpar, eu vou saltar um bloco aqui, por exemplo, e medir. 13 blocos para um lado, vou pular esse bloco aqui, ó, vazio. E 13 blocos a partir desse, tem que parar mais ou menos aqui. E ok, montando o molde, você meio que vai fazer a caixa onde vai ficar as suas coisas. Tem esse primeiro andar, eu quero fazer um andar um pouquinho mais baixo, que é onde eu vou colocar os baús. Outra coisa, normalmente as casas, o mínimo é 5 blocos de altura. Eu aconselho fazer 7 ou 6, porque meio que fica o dobro do personagem. E isso dá uma, sei lá, fica mais bonito, mano. Eu não sei explicar o que que tem por trás, mas é uma psicologia envolvida aí. Ok, definimos o primeiro formato da casa. Eu disse que seria uma casa suspensa. Nisso, eu quero botar as plataformas aqui, ó. Plataforma entre aspas, né? Isso aqui não é plataforma, não. Ó, 2 blocos de distância, 3 no caso. Vou fazer a mesma coisa aqui desse lado. E a ideia é tipo uma casa de mina, só que invertida. E como eu não quero que fique esquisito, eu vou botar um... Ai, acertar esse buraco vai ser um pouquinho difícil, mano. Quero botar uma cerca ali em cima. Deu certo porque eu queria. Aí aqui no centro eu vou fazer mais ou menos como eu fiz ali. Só que a diferença é que eu não pretendo subir até o máximo, entendeu? A ideia é interligar essas duas pontas. O foda é ter que fazer isso sem uma plataforma. Deixa eu botar uma plataforma aqui pra ajudar. Ó, tá vendo? Já deu uma diferenciadazinha. Nossa, mano, começou a chover. Aí vai ficar o barulho da chuva no vídeo. Aí, beleza. Tá pronta essa primeira coisa aqui. Que é pra ser tipo uma ponte, né? Não sei qual é o nome que se dá nisso aqui. Talvez eu coloque essas cercas. Pô, pior que é da hora. Pior que ficou bonito. Mas aí isso pode colocar por terra. Toda a minha concepção de bonito. Eu vou tirar. Agora é só fazer essa parte aqui de cima. E pronto. Aí ok. Agora vamos pra parte do telhado. Vocês estão vendo que eu tô fazendo um puxado muito grande aqui, né? Mas é porque eu quero dar ideia de... Como é que eu posso dizer? Eu quero fazer uma ponta no telhado. E que caraca, mano. Tá interessante. Vocês podem ver que eu brinquei com a corda ali também. Eu falei que eu ia brincar com a corda, né? E como esse aqui é o telhado da minha casa, eu tô fazendo meio que ele acompanhar o formato da cerca. Que por sinal, tem uma coisa errada aqui, ó. Desse lado. Vocês já devem ter reparado e deviam ter comentado. Mas de algum momento eu ia reparar também. Eu vou fazer meio que ele acompanhar o formato da cerca. Sempre pegando a régua, medindo de um lado e trazendo para o outro, tá ligado? Ó, 10 blocos, 10 blocos. Aí o próximo é 1, 2, 3, 4, 5. Aí eu somente completo fazendo 5 desse lado. Aí no terceiro bloco eu salto e faço aqui, ó. Bonitinho. Potência fazer essa parte aqui, né? Que tá faltando. Ih, gente. Calma que eu errei aqui na parede, mano. Eu senti a desproporcionalidade, só que eu não percebi. Nossa senhora, agora que eu... Agora que eu percebi, minha mente até bugou. Me deu uma ânsia aqui, deu uma coceira. Nossa, mano. Tava muito torto. Que horrível. Tô com pena de vocês. Tiveram que ficar olhando isso aqui por muito tempo. Desculpa. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Aí 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Acho que tem que aumentar uma ponta ali. Mas aí não vai bater a conta, né? Onde é que tá a matemática nessa situação? Não, mas não tem muito o que fazer, não. É só colocar um bloco aqui na ponta e mais um bloco aqui na ponta. Aí pronto. Bom, é pra tá igual agora. Aí se vocês perceberem, não ficou um design muito lá aquelas coisas, assim. Ia ser, não ficou muito bom, não. Até eu detestei. Acho que esse aqui foi um dos momentos mais meme que eu já fiz. Mas aí quando você não tem construção definida, você faz essas desgraças mesmo até você acertar. Tecnicamente é isso. Você vai testando. Aí o que te agradar, você faz. Se não agradou, aí você recomeça. We'll be right back.
Pronto, mano. Eu fiz a estrutura base da casa. Essas madeiras é mais ou menos pra separar onde vai ficar cada lado do baú. Cada baúzinho, assim. Que vai ter uma imagem, vai ter um quadrinho do lado dele pra identificar qual baú é. Eu fiz aqui a casa. Ela tá com a estrutura até que da hora. Vocês podem ver esse telhadinho aqui que eu fiz. Porém, quando você olha no minimapa... Esse é o motivo de eu não gostar do minimapa. Ele não tá muito lá aquelas coisas, tá ligado? É bonito de ver assim. Mas assim... E tecnicamente, essa é a estrutura inicial da casa. Eu primeiro tenho que separar os baús em cada canto. E eu vou querer um tipo de baú específico. Eu vou querer todos os baús iguais, padronizado. E tem que ser aquele baú ou de ouro ou de madeira. Eu vou escolher um dos dois. Provavelmente vai ser o de ouro. Porque o de ouro é mais diferenciado, é mais bonitinho. Mas bem, eu vou terminar o resto agora? Não, porque é meia-noite 41 e eu tenho que editar esse vídeo amanhã. Então, o que tinha pra fazer é isso. Eu ainda tenho que fazer uma narração, mano. Eu ainda vou ter que fazer uma narração. Eu tô muito ferrado. Mas enfim, o próximo episódio vai ser fazendo os locais pra pesca e terminando o resto da casa. Eu prometo que no próximo episódio essa casa vai estar pronta. Eu tô enrolando sim pra enfrentar o olho do Cthulhu, porque eu não quero acabar essa série logo. Eu quero construir o máximo de coisa, e se eu acabar morrendo, eu pelo menos eu deixei uma parte do meu legado aqui no Terraria. Nossa, ficou bonita essa frase, né, mano?